É salgado? Quentinho. Quanto que custa, moça? Olha, quentinho, quentinho. Quanto que custa? Sete, cada. R$7? Como que é o nome da senhora? Josefa. Josefa, deixa eu falar pra senhora. Eu vim deixar um currículo aqui no escritório, sabe, porque eu tô sem serviço. E tô desde manhã, sabe, entregando. Tá difícil as coisas, né? Tá mesmo. Tá difícil. E eu não comi nada desde manhã. Será que a senhora não consegue arrumar um pra mim? Oh, claro que eu consigo. Pode pegar. Não vai fazer falta? Não, pode pegar um. Pode escolher. Pode pegar? Pode. Nossa. Pegar. Pode ser esse? Pode. Nossa, Deus abençoe a vida da senhora, viu? Eu também. Estamos aqui pra ajudar um outro. É? É, se não sair pra ajudar o outro, entendeu? Quem não serve pra servir, não serve pra viver, né? Parabéns, viu? O senhor vai conseguir um trabalho, Deus vai te ajudar e você vai ser muito feliz. Já amém. É feliz. Só vai ficar mais, né? Glória a Deus. Precisa trabalhar, né? Será que eu posso conversar um pouquinho com a senhora? Pode, claro. A senhora acabou de participar de um teste social. Verdade. É. E hoje a minha intenção é ajudar a senhora. Ai, brincadeira. Pode conversar com a senhora? Pode. Vamos, vem aqui. Muito bonita a atitude da senhora. Por que que a senhora resolveu me ajudar? Ah, porque todos nós temos que estender a mão um para os outros, né? E meu lema é, quem não nasce para servir, não serve para viver. Então, a gente sempre tem que ajudar o próximo. Quer sejam em grandes coisas ou em pequenas coisas, tem que ter eu tenho certeza, né, Cris? Realmente. Eu estivesse na dificuldade, né, a senhora estendeu a mão, me ajudou. E você falou que não tava sem trabalho, de entregar o currículo, tava sem comer. Eu falei, meu Deus, acho que vou negar o algo para esse rapaz, rapaz. Aí eu fiquei deu um cenário pra fazer. Que bonito, viu? Para todo mundo que tá assistindo, vamos seguir o exemplo dessa linda senhora que tem um coração gigante que nem cabe no peito. Bonito, viu? Eu também senti no coração de deixar um dinheiro com a senhora pela atitude que a senhora teve. Não é muito, mas é de coração pra estar abençoando ainda mais o seu dia. Ah, sério? Isso é pegadinha, não? Tinha pegadinha isso aqui. A senhora aceita? Ah, menino, pare com isso. Eu te dei um salgadinho, para. Da mesma forma, eu quero retribuir. Não é muito. Mas é do fundo do meu coração com a senhora. Ai, gente. Tá bom? É isso. Ah, eu quero deixar esse dinheiro com a senhora. Ai, eu não tô acreditando. Ai, você tem certeza? Certeza absoluta. Ai, gente, vou fazer chorar. Imagina. Imagina. Ai, né? Não precisa, filho. Pare com isso. Eu trabalho de coração, pare. Eu também tô dando de coração pra senhora. Ai, não tô acreditando. Não, é pegar isso aqui, vá. Não, é de coração. Que bonita, viu? A atitude da senhora. E eu falo uma coisa. Você tá falando sério? Tô sério. Isso é pouco pelo coração que você tem. Eu tenho certeza, né? O que a minha mão não alcança, a mão de Deus vai alcançar pela senhora, pela família da senhora e vai abençoar cada vez mais. Amém. Você acredita em Deus? Eu muito, filho. Sei que ele existe. Ele é o nosso Criador, esse Deus maravilhoso, Criador do céu e da terra, tem um nome que é Jeová, que nós devemos amar e respeitar muito. Tudo que ele dá, ou tudo que a gente tem na vida. Parabéns, viu? Eu falo para a senhora, hoje eu saí desde manhã, agora já são quase 4 horas da tarde, e eu andei a cidade toda. E eu vim falando com Deus, Senhor, coloca alguém no meu caminho, uma pessoa que realmente precise do nosso apoio. Deus colocou a senhora. Parabéns. A senhora quer deixar uma mensagem positiva para as pessoas que estão assistindo? Quero sim. Quero deixar uma mensagem. Todos nós devemos muito recorrer a Deus em busca de ajuda, esse Criador maravilhoso. E que aprendam cada vez mais da Bíblia, amar o próximo, respeitar as diferenças. E sempre, sempre, fazer o bem sem olhar a quem? Isso é bíblico. É Atos, capítulo 20, versículo 35. Há mais felicidade em dar do que há em receber. Essas são as palavras de Jesus. E se a gente vê alguém necessitando, não vamos apenas dizer, vá com Deus, Deus vai te ajudar, fique em paz. Não, nós temos que realmente estender a nossa mão de coração. O amor não é apenas em palavras, mas é em ações. Parabéns, viu?
Eu quero deixar também um versículo para todo mundo, 125 de Salmo. Os que confiam no Senhor são como um monte de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Amém? Espero que todo mundo tenha gostado do vídeo, da atitude dessa minha senhora. Deus abençoe, compartilhe para a gente alcançar o número máximo de corações, né, que possam receber essa mensagem, essa linda atitude, e praticar, né, que é o mais importante. É verdade. Afinal de contas, Jesus diz que o amor identifica o verdadeiro cristão. Atos 5:15. E a maior prova de amor, Deus, sabe o que é? A gente falar de Deus para as pessoas, pregar no Deus, fazer o bem. Quando você pediu para o Senhor dar lá para mim, eu dei de coração. Nunca imaginei que ia dizer, olha, mas obrigado, meu Deus. Se é de coração, né, eu aceito. Muito obrigado. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um like, tem meu canal do YouTube, Dinho da Hornet, tem o TikTok, tem o Instagram, me segue lá para acompanhar os stories, tem o Facebook também. Deus abençoe todo mundo e até o próximo vídeo. Vou dar um tchauzinho lá agora.